Mais milhões, a gente possa pensar no que é mais importante na vida, no que é não gastar mais tempo com a nossa família, com os nossos amigos, não tentar gastar mais tempo correr atrás de dinheiro, correr atrás de trabalho, vamos pensar a prioridade, vamos mudar as prioridades, colocar Deus no primeiro lugar, Jesus Cristo, o nosso Criador no primeiro lugar esse ano, e nossa família, isso é que importa verdadeiramente, então vamos pensar nisso esse ano, viu gente? Mais do que mais um coisa. Vamos levantar já? Vamos lá, ainda perto, ainda falta um minutinho. Que emoção, rapaz, que emoção mesmo. Olha só, gente, a gente não se lembra. Nós vamos aqui duas versões da Avenida Minamante. Ou cada um aqui vai estar perto da sua família, dos seus amigos, que se puder ver aí, que se puder ver aí.